Ô, Pedreira, bom dia. Bom O que tá dia. fazendo? Fazendo uma ferramenta. Vendo? Inventando uma ferramenta aqui para fazer tijolo à vista no chão. Lajotinha. Entendeu? Bora comigo. Olha aqui. É para isso que é a ferramenta. Sarrafeia, desempena. Aí vem com a forma, fazendo a forma do tijolinho, do broco. Entendeu? Valeu, até uma vez.